O novo arcebispo do Rio de Janeiro, Dom Uranim João Tempesta, tomou posse no último dia 19 de abril, durante uma cerimônia realizada na Catedral Metropolitana, no centro da cidade. Ele sucede o cardeal Dom Eusébio Oscar Scheide, que completou 75 anos. Dom Uranim entrou na igreja acompanhado por bispos e arcebispos de todo o Brasil em procissão. A saudação inicial ficou a cargo de Dom Eusébio, que passou a ser arcebispo emérito. A leitura da carta enviada pelo Papa Bento XVI sobre a nomeação do novo arcebispo foi lida pelo chanceler da Cúria Metropolitana. O núncio apostólico que representa o Papa no Brasil, Dom Lourenço Baldisseri, disse que a Arquidiocese do Rio de Janeiro ganha um pastor que se dedica completamente ao seu rebanho, além de dar uma palavra de carinho para a Arquidiocese de Belém. Esse amor que o povo de Rio de Janeiro manifesta significa que Dom Urani trabalhou por Belém, e não só por Belém, mas também para todo o Brasil. E Rio de Janeiro, eu acredito que manifesta um evento tudo particular, especial de afeto para ele. Estamos todos felizes, a escolha foi certa. Claramente, Belém fica com um pouco de tristeza, mas a providência é grande. E vamos a providenciar um outro bispo veramente, verdadeiramente bom, capaz de continuar o trabalho de Dom Urani. Na bênção ao povo do Rio, o novo cardeal disse que chega à cidade no momento em que a sociedade precisa de união. Lembrou que o lema que acompanha na vida eclesiástica é que todos sejam um. Dom Urani João Tempesta, de 57 anos, nasceu em São José do Rio Pardo, São Paulo, e disse que está muito feliz por assumir esta arquidiocese tão importante para o país. Por aquilo que é o caminho nosso como cristão, e eu bendigo a Deus de estar servindo ao povo como cristão católico, como arcebispo do Rio de Janeiro, sabendo que abraço a todos de coração sincero, todos estão abertos para o meu coração poder amar a cada um e dialogar com todos, mesmo que não são católicos, para que a gente possa dar as mãos nas soluções necessárias para muita coisa aqui nessa cidade. Eu realmente, acostumado com o Círio de Nazaré, encontrei o mesmo ambiente aqui também, de carinho, de fé, de presença junto, ali bem próximo, um povo muito caloroso. Esse primeiro contato assim, do novo serviço com o seu povo me fez muito feliz. A todos que estão nos vendo, eu desejo que a palavra de Deus que hoje nós ouvimos, a unidade, ao mesmo tempo pensar no outro, partilhar com os outros, viver realmente cada vez mais a fé no Cristo ressuscitado e anunciá-lo, deve estar muito presente cada momento e cada dia em nossa vida. Acho que todos os vários carismas, vários dons que existem na igreja, são muito bem-vindos para trabalharmos em comum. O cardeal arcebispo de São Paulo, Dom Odilo Pedro Scherer, também esteve presente na cerimônia e comentou sobre a posse de Dom Urani. Novo arcebispo do Rio de Janeiro, eu faço votos de muita bênção, muita ajuda de Deus para Dom Urani e para a arquidiocese do Rio de Janeiro, e com o carisma dele, com a capacidade dele, com o dom de Deus que ele traz, eu posso ajudar a diocese do Rio de Janeiro a viver a sua missão, a contagiar o povo do Rio de Janeiro com o evangelho, com a alegria da fé, e assim fazer com que a presença da igreja no Rio de Janeiro possa se comunicar também para todo o Brasil. Dom Urani trabalha muito com os meios de comunicação e isso certamente vai ter uma repercussão para todo o Brasil. Deus abençoe Dom Urani e Deus abençoe a arquidiocese do Rio de Janeiro.